E aí galera, beleza? Hoje eu vim aqui jogar Slendrina Tisku. Eu vi no YouTube ontem, no canal Léo Games Android, alguma coisa assim. É, o mesmo cara que eu descobri a Gwen, né, que é um jogo bom. Ah, lembrando, hoje, segunda-feira, é esse vídeo. Amanhã, terça-feira, eu vou lançar o Gwen, jogando Gwen sem bug. Então vamos iniciar no modo fácil ou modo médio, não sei, vamos ver. Vou começar no modo fácil, porque é a primeira vez que eu jogo. Vou deixar ele no meio. Lembrando que o volume está altíssimo, tá? Pra vocês escutarem o jogo. Mano, é a segunda vez que eu tô gravando esse vídeo. Porque a primeira vez que eu gravei de fone. E não capturou áudio nenhum do jogo. Só capturou a minha voz. Então, né, mano? Vamos fazer de novo. Tomar mais susto, né? Não tem sangue aqui já, mano. Sozinho aqui no quarto. Tô jogando essa merda sozinho. Já tenho uma chave aqui. Achei um sim. Sei pra que serve. Vamos descobrir juntos. Mano, se eu tomar susto mesmo, eu jogo o celular no chão, velho. Sério, hein? Primeiro tem que estar preparado com o som dela. Porque ela vem do nada, mano. Meu Deus do céu. Eu vou procurar primeiro aqui no segundo andar. Aqui mais um. Eu já joguei já uma vez antes de eu ter esse canal, né? Assim, mano, não dá muito medo, cara. Mas na hora que ela aparece, puxa, mano, ela aparece do nada. Vou pegar o sangue. Mano, eu não posso olhar pra câmera porque eu tô olhando aqui pra tela pra mim não perder. Nada aqui. Usei chave à toa, não tem nada aqui. Ou tinha, não sei. Não, mano, tá fechado. Mano, tá fechado. Bem, vamos lá pra baixo. Não vi. Não vi. Vamos direto pra ver se eu fui ali. É, eu já fui. Então vamos subir. Vamos no terceiro andar. Procurar no banheiro, logo. Que, né, mano? Mano, eu prefiro o Gwen, cara. A Gwen, pelo menos, sabe que ela tá vindo atrás. A Slendrina, cara, ela aparece do nada, dando susto na pessoa. Aqui mais um. Mas a Gwen também, cara, ela é fogo. Tem que ser esperto, ligeiro pra fugir da Gwen. Gwen é fogo. Já jogaram Slendrina? Deixa eu dar uma pausa. Já jogaram Slendrina? Slendrina Asylum? Mano, tem essa velha. Essa velha. Cara, não se encontra com ela não. Corre dela. Ela arranca a porta. Vocês
Baixe esse jogo, vai estar aqui na descrição, junto com esse aqui, Slendrina T-School, para vocês jogarem, tá? Slendrina Asylum, sei lá, Asilo. Slendrina do Asilo, é isso aí. É fogo também, porque tem a velha e a velha corre atrás de você. Uma chave. Tem Slendrina Rose também, que é Slendrina, casa da Slendrina, que eu vou jogar em breve no canal. Já me recomendaram esse jogo, mas eu ainda não dei uma olhada. Ah, merda! Ah, merda! Mano, essa vez eu tomei susto mesmo. Aqui. 5, gente, já. Eu acho que quanto mais eu encontro esses negócios, mais ela vai rápido tentando me matar. Eu acho que é isso, mano. Aí ela tá aqui. Tinha nada no banheiro, mano. Vamos descer. Vou descer mais um pouco. Aqui só tem uma porta. Ah, já achei o lugar onde coloca os fuzis. Será que tem alguma coisa aqui dentro? Nada. Tem sangue aqui, aleluia. Porra, mano, nada. Só tem ela aqui atrás da porta, tentando me matar. Essa P. Essa FDP. Sangue, vou ver se tem como. Seu sangue já está carregado. Vou procurar nessa mesa aqui. Será que eu já procurei, mano? Não tem nada aqui. Ah! Ah! Não vejo a necessidade de usar sangue, mas eu vou pegar, sabe? Melhor. Melhor. Nada aqui. Abre essa porta, merda. Não tem nada aqui mais. Nada aqui. Meu Deus! Ai, meu Deus do céu! Pelo amor de Deus, cara, encontra logo essas merdas! Tem que só botar mais três, cara! Mais três só! Ai, meu Deus! Mano, pelo amor de Deus, cara. Ah, não procurei por aqui ainda, não. Por isso. Tem porcaria nenhuma aqui. Não fecha a porta não, Slendrina. Tá trancada a porcaria.
Banheiro já fui. Não desejo de novo. Ficar rodando aqui não vou achar nada. Mano, tá incrível. Pô, mano, até agora é nada. Já tô há 10 minutos já procurando troços outros e não acho nada. Pelo amor de Deus. Só de Lendrina me perturbando. Essa vaca. Essa porta aqui tá trancada, mano. Não era pra me ter usado a chave. Ó. Ah, aqui, vamos ver aqui. Tá trancada, gente, ó. Ah, essa aqui tá aberta. Ai, eu pensei que era ela. Que susto, mano. Puta que pariu, velho. Eu não tô achando nada. Mano, essas portas... Ah, abriu. Mano, essa porta não tava trancada? Será que ela tá aqui? Essa porta tá fechando toda hora. Ela tá por aqui. Meu sangue tá acabando, gente. Tem que restaurar esse sangue aqui. Mano, meu dedo tá suando. Mano, eu tô procurando aqui milhões de vezes e não acho nada. Tomara que o sangue eu tenha deixado aqui. Ah, não. Eu não deixei nada aqui, cara. Lendrina, vai perturbar a mãe, vai. Vai perturbar a Gwen, vai fazer companhia com a Gwen. Não me perturba aqui não, cara. Por favor. Cara, eu não tô achando nada. Beleza, mano. Vou subir de novo pra ver se tem alguma coisa. Que, pô. Aqui tá trancado. E eu não acho nada, cara. Pô, mano. Tá de sacanagem. Abriu. Ah, essa porta fecha toda hora também. Vou aqui em cima de novo. Aqui! Vamos lá, gente. Falta mais dois, hein? Ah, eu acho que eu consigo escapar. Mano, eu tenho que achar a chave pra destrancar aquelas portas. Vai ser difícil, mano. Eu não tô achando nada mais. Mano, 20 minutos já jogando. Eu ainda não achei a sétima, hein? O sétimo. Eu vou ver se tem chave aqui, cara. Eu peguei vida. Aqui. Gente, desculpe pelos cortes. É porque vai ficar muito longo, mano. Se eu não tivesse cortado, ia ficar quase meia hora de vídeo. Mano, nenhuma chave, mano. Que raiva. Quase perdi pra Lendrina aqui. Ai, caraca, cara. Mano, eu já vim aqui 455 milhões de vezes. E não acho nada. Já falei pra você fazer parceria com a velha. Vai perturbar outra pessoa em outro aplicativo, Gwen.
Vai lá com a sua mãezinha. Mano, só falta só dois. Dois, mano. Dois. Ah, uma chave. Oh, aleluia. Glória a Deus. Uma chave. Mano, não é possível eu não ter achado essa chave antes. Vamos lá em cima, desbloquear a porcaria das portas. Tem alguma aqui precisando desbloquear? Não? Tô ok. Ah! Vamos lá em cima. Cheguei aqui em cima. Vamos desbloquear as portas. Lendrina, não apareça aqui, tá? Pra me matar. Agora que eu achei a chave. Melhor abrir essa porta aqui primeiro. Engraçado não ter nada aqui dentro. Ahá! Nada. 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 Só a chave mesmo? Sério? Não me mate, Slendrina. Aqui, essa porta aqui, que eu acho que é a última. Achei, 7. Falta um, hein, gente. Gente, é a última porta. Uma chave. Então tem alguma porta fechada por aí. Tomara que ela não esteja aqui. Então a gente vai lá embaixo, né? Que aqui não tem mais nada pra fazer aqui, né? Tem mais nada pra fazer aqui. Então vamos ver lá embaixo. Mano, achei a porta. Dei um corte pra não ficar muito longo. Ué, mano. Então essa porta tava fechada não, velho. Mano, onde tem porta trancada? Eu quero saber, cara, onde tem porta trancada? Mano, eu não tô achando a última porta trancada. Vou pra lá, ó, ver. Vou pra lá ver. Mano, não tem mais, cara. Tem alguma sala onde eu fui e ainda não achei o fuzil. Fuzil, sei lá como é que fala, merda. Cilindrina quer me matar? Mano, não tem mais lugar nenhum pra ir. Eu já abri aqui, tão vendo? Mano, eu não quero perder pra Cilindrina, cara. Eu quero achar. Ah, mas eu vou achar esse troço. Nem que seja uma hora de vídeo, mas eu vou achar. Mano, eu preciso procurar sangue também. Mano, eu vou cansar de procurar e eu não vou achar. Essas portas fecham sozinha? Gente, a Slendrina quase me matou. Na pausa que eu fiz. Vamos subir de novo. Isso aí, sobe e desce, sobe e desce. Mano, depois de mil horas, ó. Depois de meia hora. Ah, você não vai me matar agora, não. Eu vou fugir. Sair desse inferno. Tô indo, gente. Tô indo. Tchau, Slendrina. Mano, tomara que meu sangue não acabe, cara. Eu não quero perder pra Slendrina. Vamos abrir a porta. Mano, eu quero sangue. Ok. Vamos lá em cima. Uma porta foi aberta.
Não quero perder pra Slendrina, não quero perder pra Slendrina. Não quero perder pra Slendrina, ainda tem mais um andar pra andar. Não quero perder pra Slendrina. Não quero perder pra Slendrina. Ô, Senhor. Vamos escapar logo daqui, pegar esse aqui. Abre! Abre, merda! Botar esse ursinho aqui. Pegar a foto dela. Ai, meu Deus. A Slendrina sempre aparece ali na escada quando eu acho a foto dela. Então eu tenho que estar preparado para virar para trás. Meu sangue tá acabando, meu Deus. Cara, eu não quero perder para a Slendrina. Não. Eu perdi. Ela vindo. Ai, meu Deus, cadê? Eu ganhei. Olha ali. É ela? Eu ganhei o jogo. Aí, mano. Zerei o jogo. Nossa, mano. 20 minutos de vídeo, mano. Zerei, consegui zerar o jogo. Nossa. Vou pular aqui o anúncio. Nossa, mano. Esse jogo é bom. É, o link desse jogo vai estar na descrição. Também do Slendrina Asylum, né? Que eu falei pra vocês no começo do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, me recomenda aí um jogo para me jogar nos comentários. Amanhã é o lançamento do vídeo jogando Gwen sem bug. É, se você assistiu até aqui, aguentou assistir até aqui, comenta aí, assisti até o final, que eu vou dar um amei no seu comentário. Valeu, gente, tchau, até o próximo vídeo. Mano, não se esqueça de dar like, chuva de like, e não, também não se esqueça de se inscrever no canal. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!